pensamento. Por essa estrada, amigo, vai. Meu amigo, vamos lá.
É com um enormíssimo prazer que aqui estamos e hoje um prazer duplo. Ontem doutorou-se em Ciências de Educação por unanimidade, com distinção e louvor, sendo a sua tese reconhecida como uma das melhores produzidas este ano em França, inclusive sendo uma tese da Universidade de Coimbra, da Faculdade de Psicologia e Ciências de Educação. Doutorou-se, como vos disse ontem, com esta apreciação máxima de um júri internacional, um amigo nosso, que acumula funções de presidente da empresa municipal de turismo, que foi, pela primeira vez, a organizadora destas festas. Gostaríamos, por isso, de chamar ao palco este excelente cientista, grande amigo e cultor de Fado Coimbra, chamado, pela primeira vez, professor doutor Luís Alfra. Luís Alfrado eclipsou-se, porque não nos cabia na ideia que o presidente da empresa municipal de turismo não estivesse no último espetáculo. As comemorações ontem foram muito grandes. Mas não faz mal, nós vamos na mesma tocar, em sua homenagem, um tema que ele ajudou a celebrizar. Menino Doiro. Thank you.
tinha um vulcão. Aquela casa que passava antes de... Nós gostávamos de ter tido aqui a cantar o Luís Alferado. Agora já não é professor doutor, com esta falta. Mas gostaríamos agora de vos convidar a todos a cantar connosco um dos temas mais conhecidos de toda a música. Vai cantá-lo também o melhor violinista que existe, Pedro. Boa noite, já agora aproveitava também para dedicar esta canção a duas pessoas muito especiais que estão aqui na audiência, já que não estou aqui muitas vezes, aproveito, que são os meus pais, que estão sentados ali do lado, do meu lado esquerdo, meu pai e minha mãe, e dedicar esta canção também à nossa cidade pequena, e convido-os também para que aproveitem e cantem, ajudem-nos um pouco, está bem? Construída sempre, foi composta em 1989. Capa Negra de Saudade, no momento da partida,
segredos desta cidade levo comigo para a vida. Thank you.
Sei que são um pequeno intervalo de 15 minutos para mudar essas técnicas.